Já estamos de volta com mais um bloco e com várias informações para você aí que acompanha a gente. Muito obrigado pela audiência. E olha, no ar continua o nosso WhatsApp, 982378028. É para esse número que você vai mandar fotos, vídeos, áudios, mensagens, denúncias, né? De qualquer problema aí pertinho da sua casa. Você pode fazer o registro e mandar para a gente. Se você também quiser pedir a nossa reportagem para que vá até aí, nós vamos sim, com toda certeza. Também você pode pedir um alô, mandar uma foto sua assistindo o nosso programa. Nós queremos conhecer a nossa audiência, né? Fique à vontade para participar. Se quiser fazer uma crítica construtiva ou nos dar um elogio, fazer um elogio, também pode mandar para o nosso WhatsApp, 982378028. E aqui do lado tem um QR Code também para você participar. É só aproximar a câmera do seu aparelho celular no QR Code e logo você vai estar aqui em interação com a gente. Eu quero mandar um abraço para todos que acompanham agora a gente no interior. Exatamente, muitas pessoas acompanham aí o programa Comunidade Urgente no interior do estado, na Baixada Maranhense, né? Ali o pessoal de São Bento, alô Simão Ribeiro, forte abraço, Simão Ribeiro e toda a sua equipe aí da TV São Bento assistindo a gente. Abraço também para quem está assistindo lá em Icatu, né? Lá em Santa Rita, em Bacabeira. Obrigado pela audiência. E aqui também na região metropolitana de São Luís. Obrigado. Continue com a gente. Forte abraço a todos. Olha, eu quero mandar um abraço para Maria Eliane, que assiste a gente ali no bairro do João Paulo, em São Luís. Obrigado, Maria Eliane, pela sua companhia. O município de Passo do Lumiar e a Secretaria de Estado do Meio Ambiente firmaram uma parceria com o objetivo de desenvolver ações ambientais na cidade. Na segunda-feira, a prefeita de Passo do Lumiar, Paula Azevedo, participou de uma reunião com a secretária de Estado do Meio Ambiente, Raíza Maciel, para tratar sobre a intensificação de serviços de fiscalização de demarcação de propriedades, o combate ao descarte irregular de resíduos em terrenos e sobre a proteção de áreas de reservas do avanço desordenado de obras da construção civil. O município já desenvolve várias ações ambientais por meio da Secretaria Municipal de Meio Ambiente e Recursos Naturais, como, por exemplo, limpeza de manguezais e plantio de centenas de mudas de árvores em vários bairros da cidade. E aí, a Prefeitura Luminense fazendo seu papel assim, né, com a ajuda, o apoio da Secretaria de Estado do Meio Ambiente, é importante ações, atividades para manter o verde na cidade, né? Muito importante, é proveitoso. Afinal de contas, verde é vida. É, quem dera se todas as cidades fossem assim, arborizadas, né, bem tratadas, que não houvesse lixo aí espalhado, principalmente em áreas que, sabe, não dá para ficar o lixo espalhado ali. Então, totalmente importante essa iniciativa e aí esse acordo aí, essa aliança entre a Prefeitura de Passo do Lumiar e a Secretaria de Estado de Recursos Naturais, né, do Meio Ambiente. E o governo do Maranhão, por meio da Secretaria de Estado da Saúde, realizou nesta terça-feira uma ação de prevenção do HIV, alusiva à campanha Dezembro Vermelho, que terminou hoje. A ação ocorreu no bairro do Desterro, em São Luís. Durante a ação, foram ofertados diversos serviços, como testes rápidos de HIV, sífilis e hepatites virais, B e C, vacinação contra influenza e Covid-19, aferição de pressão arterial e avaliação nutricional. Teve ainda os serviços da Carreta da Mulher Maranhense, com exames de mamografia e preventivo. A ação, realizada no bairro do Desterro, na capital, faz parte da campanha Dezembro Vermelho, que este ano tem como tema Delmet, curta e compartilha a prevenção, e foi finalizada nesta terça-feira, especialmente para profissionais do sexo e pessoas trans. A Nayara aproveitou a oportunidade para se imunizar. Muito importante, porque às vezes as pessoas não têm tempo de ir, então como é num bairro próximo, dá para todo mundo vir, se vacinar, fazer outros serviços que tem disponível. A campanha tem também o objetivo de alcançar o público jovem, com idade entre 16 e 35 anos, faixa etária em que mais se registram novos casos de exposição a situações de risco ou infecção pelo vírus HIV, causador da AIDS. Este ano, até o mês de outubro, o Maranhão notificou 1.852 casos positivos de pessoas com HIV. Destes, 594 dos diagnosticados
estão na faixa etária de 15 a 29 anos. Dezembro Vermelho é um mês de conscientização, de prevenção ao HIV/AIDS e outras ISTs, outras infecções sexualmente transmissíveis. E a gente faz um balanço, até como chama a atenção a nossa campanha, deu match, chipou, combinou. Então a juventude ainda é a faixa etária mais acometida pela infecção. Então a gente vem com esse alerta, trabalhando nas escolas, trabalhamos com a FUNAC, então trabalhamos na UFMA também, com a carreta, então fomos vários segmentos para poder tentar chamar atenção. É, pessoal, exatamente, o governo do Estado, através da Secretaria de Estado da Saúde, fazendo também aí essas ações contra o vírus da AIDS, que infelizmente o vírus HIV continua fazendo vítimas, não só no Maranhão, como também em todo o país e todo o mundo. E ações assim desenvolvidas que não levam apenas serviços para a área, né, para essa enfermidade, mas também para outras, aferição de pressão, nutrição. Então, quer dizer, muitas ações realizadas aí para as comunidades. Hoje, nesta terça-feira, a comunidade Além do Desterro foi beneficiada. No próximo bloco, especialista dá dicas para usar o 13º salário de forma consciente. E ainda, obras inéditas do artista Péricles Rocha expostas na cidade de Alcântara. Eu volto em instantes.